Galera, eu cansei de ser feito de otário pelo Given. Eu chamei ele pra jogar tryhard no dia de hoje. Ele picou Kiana, picou Lux enquanto eu jogava tryhard de Fiddle na jungle. Aí agora, com essa partida que vai iniciar aqui agora, ele pegou a Irelia dele. Porém, é a minha hora, a minha vez de fazer ciência, que é o Rubble Jungle das Queimadas. PDF feito por Suco de Fruta e Adote um Yordle. Por que jogar de Rubble Queimadas? Clear da jungle rápida. 2. Pressão de mapa com ultimate. 3. Alto dano mágico. 4. Escalonamento consistente. Pô, Marquinhos, por que você tá lendo desesperado? Amigo, eu acabei de improvisar isso e o jogo já vai começar. Beleza? Então está aí para quem quiser ver tudo. Os PDF tá no Discord. Dicas do Rumble Queimados. Fica quente. Mantenha seu calor entre 70% e 100% para os buffs de dano sem arriscar o super aquecido. Equalizador na lateral. Posicione o R para cortar a rota de fuga dos inimigos ou forçá-los a andar sobre eles. Controle a gasolina. Use habilidades de formas planejadas para não se travar sem skills no meio da luta ou de um gank. OBS, a diferença entre o Rumble bom e um mau jogador de Rumble é saber controlar a barrinha de calor. Runas já tá aí na tela, galera. Eu preferi pegar essa de colheita com a secundária Nimbus. E ele também recomenda essa aí que dá gold, né? Que parece ser uma boa runa também. Build, ou é smite azul ou vermelho, você escolhe. Liandre, bota e chama sombria. Eu vou fazer aqui o smite azul, que eu quero ficar mais correndinho, ter esse move speed, certo? Itens situacionais é zonas, cria fendas, Rabadon. Tem esse do ímpeto ou abissal. Os itens situacionais podem ser mudados dependente da partida. Por isso que chama situacional, né? Priorize o Q nas habilidades. Use o E depois, pois reduz a resistência mágica dos inimigos e aplica slow, facilitando ganks e lutas. E por último, W, para reduzir o tempo de recarga do escudo e aumentar a mobilidade. Créditos, guia feito com muito carinho para te ajudar a brilhar na partida. Boa sorte e que a vitória seja sua. Obrigado, Suco de Fruta. Obrigado, Yordle. A gente vai aplicar tudo aqui agora em Summoner's Rift. Fala, Antônio Bandeira Fagundes. Ei, mano. E aí? Top. Tiramos o VIP dele? Voltei. Voltei também. Obrigado, hein, Rolfs. Doutor Natan mandou R$3. Rolfs, aquela manda um batata salve lá? Diferenciado. Vou ficar igual você, viado. Santa igual Catarina, você, o salve da cirurgia. Qualquer coisinha, eu tô fazendo piada. Cara, o cara pediu, o dentista da live aqui pediu pra eu fazer o salve da cirurgia, velho. O que eu vou ter que fazer? Guys, falando em cirurgia, atualização nova pra ciência, eu comprei um jaleco de cientista maluco pra poder fazer as ciências usando ele. E pasmem, vinha de brinde um oclinho de cientista e uma peruca de cabelo branco de Einstein, tá ligado? Então teremos novas ciências aí com skins de cientista maluco. Hype, Given. Hype, eu só não entendi o que, que cirurgia tem a ver com isso. Ah, é que o jaleco, tá ligado? Eu acho que quando veio na minha cabeça o jaleco branco. Ok. Tá ligado? Tá zoado, Hugo? Melhoras, pé. Ah, tá doente? Melhore. Foi isso que você falou. Aí. Melhore, mano. Ficou doente? Tá trolando? Sim. Gankbot era cal, mas acho que eu vou clinar pra você mesmo, Antônio. Tá de Rumble, viado? Aham. Quando for assim, me fala, pô, antes, pra eu picar a Kiana. Não, mano, aqui tem que ter o balanceamento, cê é louco? Se for os dois na mesma vibe, aí fodeu. Tá ligado, né? Já fiz seis coisas impossíveis. Por que que tem o Rotomano em vez de Don Kong? Não é possível, véi. Tô tomando em vez de Don Kong, véi. Ele pode, meu viu? Meu Deus, tô vendo. Agora ele não pode mais não, agora ele tem agora que ele ser. Não pode mais não, é. Ó, ele já achou meu track. Será que ele vai tomar esse gank mesmo assim? Sabe, eu acho que eu vou ficar lá. Nossa, não pinguei a ward dele, tô trolando. Clearzinho do Rumble é maneirinho, viado. Maneirinho. É bom. O Gragas deve tá bot, prova. É, caramba, falei dele, ele. Chegou daí. Vem levar aqui.
Dá mesmo. Ele tá de Ignite. Putz, só tem um problema, viado. Você já matou antes. Ah, viado, oh, que sacanagem. Oh, a Lissandra dos caras roubou meu campo, véi. Ainda bem que você matou, véi, senão ia ficar louco. Cara, a Lissandra mid roubou meu bagulho, véi. Menino Vito. Menino Vito. Valeu, Mai. Obrigado pelo sub, hein. Ah, vai se foder, viado. Não vai vir uma pessoa. Maelzito. Parabéns, Maelzito. Ai, que gostoso, velho. Nossa, eu tô jogando cleanzinho aqui, viado. Roubou. Ah, quase, roubou? Quase, quase. Vai pra base. Você até respondeu legal ela ter roubado. Foi legal, maneiro. Responde legal, velho. Só que agora eu quero mais. Mas olha o flash da minha Zeri, velho. Perdeu metade do farm embaixo da torre pra nada, velho. Ela pegou uma aqui, outra, sabe? Qual que é o título da sua live, Gui? É... jogando com meu namorado pra ter sinergia no Cebolão. Ó, oh, aí sim, aí. Vambora. Onde vai ser o Cebolão? Maicon, o League vai ser online, aí o presencial vai ser na CCXP. Em São Paulo. Perigo, perigo. Pô, velho. Tá vendo que é diferente você com esse boneco, viado? É outro jogo, velho. É o Given, né, pai? Pois é. Aí fica querendo inventar a moda, velho. Cara, mas a Guiana existe. Guiana. A Guiana existe, né, meme? Ah, de brincadeira essa Guiana aí. É. Qualquer dia eu te mostro minha Gali. Qual que você acha que é a Gali, pelo nome? Galho. A Kali, mano. Que? É a Gali, mano. Ai, ai. Ó, bonecos que você conhece, meu. Gaço. Quem? O Gaço tu conhece? Tu conhece a Givia? A Givia eu conheço, esse é original. Original, Givia existe. Nossa, o gank mid, velho. Ah, cheguei. Não tradei, não tradei. Vem pra cá que é melhor. Tô indo. Tô meio ruim pra lutar. Se possível não lutar, é melhor aqui pra mim. Na real, eu tô bem, bora. Esses caras é loucos de querer lutar isso aí. Você deu um caldo ali na larva, hein, mano? Meu boneco é bom pra larva. Mano, pode dar merda isso por causa do rapaz deles ali. Matei ele, boa. Mato. Você pode fazer mais esse Rumble, viado. Eu acho que ele é o seu melhor boneco hoje sem ser Fiddle. Por favor, não pega ele nunca mais. Caralho, viado. Flash Bind, mano. Só a Lux não fazia isso, velho. Merda. Pizza com manteiga ficou low ali. Esse Du aqui é o Du do Só Regresso, né? Nunca... Du do Só Regresso é foda. Não, cara, na moral, eu queria subir essa conta aqui, véi. Não, bora, esse jogo aqui considera ganho já. Então bora. Isso é um roaming de Yumi? Por que que a Yumi tava na larva, parando pra pensar? Exótico, né? Ela veio acompanhar lá, a gente pegou pelo menos. Bora. Que aconteceu, Solas? Mas é no bom sentido ou no mal? Ó, mataram o bot, Gods. Preciso pegar 6 agora. Essa música é pica, velho. Nossa, tá tocando uma pica aqui também. Nossa, essa aqui eu sou apaixonado nela. Qual o seu estilo de música favorito, Mike? Acho que eu, atualmente é Afrobeat. Tem um Gragas aí, ó. Um aliado foi eliminado. Eu lhes mostrarei o valor dos idiotas. Live aberta no YouTube e na Twitch todo dia, guys. Todo dia, segunda, sábado. Todo dia online na Twitch e no YouTube. Cê é louco, viado. Que isso aqui, velho? Give me.
Oi. Que é isso aqui? Cara, pior que tu morreu aí nesse lugar, porque teu nome é Bugino, mano. Se tu fosse o XX Daniel, tu não morreria. É porque tu é o Bugino. Eles querem matar o Bugino. Experimenta ter uma conta ZCXV. Depois. É uma delícia. Tem que fazer as plays rápido aqui, não posso demorar não, velho. Demorar vai dar merda. Ô, louco. Ai, achei que você ia sair, viu? Nossa, o Q dele tem mó rangezão. Que ele tem? Nada. Só Ignite. Mas ele não tem nada, fora Ignite. Salve, Given. Tô me urinando todinho vendo a sua live. Maravilha, hein, pai? Ele tem W. Se pega, eu dava isso aqui nele. Mentira. Ah, se tivesse Wzinho. Acho que nem Wzinho tem ali. Saia não. O seu primeiro E pega, aí eu não morria, viado. Ele morria mais rápido, tá ligado? Bora. Given, já denunciei o cara que tá transmitindo a sua live no YouTube. O Diamond MT tá na casa, hein, guys? Sou eu, pai. Opa. Uai, Given, que isso? Cara, pior que isso já aconteceu de verdade, Marquinhos. Faz isso não, ô Diamond MT. Por favor, meu lindo. Por favor, que Diamond que ele fez? MT. Ah, os caras tá spamando no YouTube ali, velho. Faz isso não, dog. E aí, não vai fazer larva ali agora? Você brota? Ah, não precisa daivar, velho. O que você acha? Bora. Vambora. E os caras vão vir, velho. Igual uns trouxa. Carinha deles. Vai fazer 2v3 aqui. Será que a Alessandra tem R? Era bom saber disso. Quem é lutar morre, mas o outro mata tudo. Vambora, então. É nosso chão. Cirelia de rei. Não, isso aí, não vai ter, mano. Olha o tanto de larva que nós tem esse game, hein, velho. Não, esse Cirelia aqui vai dar mais torre que... Aqui é tudo nosso. Vambora. E eu ainda quero ir naquele dragão ali, velho. Vou deixar pro Gragazão. Ai, a Lux jogou bem lá no bot, parece, velho. Opa, bot lane também. Um mês. Obrigado, hein, Maicon. Maicon tá na casa, meninas. Nossa, lutei super bem aqui. Vai morrer quanto? Só um? Cara, aconteceu um negócio muito bizarro agora, velho. Sério. Valeu, inesquecível. Obrigado pelo sub. Cara, guys, vocês botam fé que eu morri, mano. Que bizarro, cara. Por que esses caras estão andando pra frente aqui, velho? Eles podem? Caralho. Você acha que eles podem? Olhando aí a bot lane... Nossa, você tá bailando aí, viado. Tô vendo, hein? Você tá bailando, Maikinho. Sai por baixo agora. Esse aqui é o Renzi, pai. Vambora, galera. Aí tomando, hein? Logo em 2 meses. Aí tomando. Bora, bora, Log. Joguei bem agora, hein? Me senti o Yordle aqui. Calma, amigo. Calma. Calma, amigo. Calma. Guys, vai ter caça ao Timo hoje. Programação especial que o Given inventou com os viewers dele. E a gente vai fazer na live também, beleza? Quem quiser participar... Sabe o que dá pra fazer, Marquinhos? É só colar. Você, seu Timo, e eu, seu Timo. Cada time em um time. Aí a gente chama 4 fiéis seu, 4 fiéis meu. E quem achar o outro Timo primeiro ganha. Pode ser. Legal a ideia. Maneiras. Muito bom. Cara, 6 larvas de Irelia é uma delicinha, velho. Tá louco. Então que mal. A galera quer saber do adivinhando ela, hein? Calma, vamos de caçar o Timo. Programação com o Given. Pior que o adivinhando ela é bom, gostosinho é legal, de fazer, velho. Ele é legal mesmo. E é difícil, viado. Nós erra a maioria, que saco. Tchau.
O tizinha de longe, será que é o suficiente pra dar uma kill pra botlane? É, pô. Olha o gankzinho do Rumble. O Boku já... Dá pra colocar dois timos em um time? Sério? Não, mas acho que nós evita. Chup-chup mandou R$3. Fala, chup-chup. Boa tarde, Maquin. Almoçando enquanto monto chat, o PDF daqui em suporte of tank. Manda um abraço pro setor de licitações. Abraço, meu lindo. Pro setor de licitações? Ô, louco, os caras trampam com... E licitação é negócio de orçamento pra governo, não é, guys? Eu tô falando nojeira. E aí? Galera, Kenzie do Velho Oeste passando no meio do vídeo rapidinho pra pedir o seu like, se inscrever e um comentário. Estamos aí com a meta de bater 100 mil inscritos, galera. Nos ajude nessa. Alguém corrige aí. Sim? Ah, tá vendo? Given, é... Deram uma ideia de talvez colocar uma Nico pra se transformar no time e ficar baitando, mas eu acho que ela não fica inv, né? Cara, então, sabe o que dá pra fazer? Ah. Dá pra gente liberar o mapa todo, e não só na jungle, e ao invés de achar o time, achar a Nico. Aí a Nico pode virar um Minion, pode virar uma Ward, tá ligado? Nossa, viado. Cara, eu não consigo compreender o dano que eu tô tomando pra esse cara, velho. Faz tab, pô. Mano, mas é que nenhum duelista faz isso que ele tá fazendo, cara. Eu tomo 100-0, cara. Mano, caralho, que bizarro, guys. Ah, velho, eu não vou conseguir contestar o Arauto, velho, sem você. E a torre do top tá caindo, caralho, que dúvida do que fazer, velho. Acho que só defende, né, mano. Ele não te peita não, viu? Ele gastou a porra toda em mim. Ah, o Q do Kong tira a armadura, sério? Tira. Que isso. Tem que dar B, velho. Não consegui fazer nada ali. Não, na minha opinião, o Kong não tá balanceado, velho. Sério. Eu juro pra vocês. Nenhum duelista faz isso aqui que ele fez comigo. O Dir do BDSM mandou R$10. Fala, Dir. Um ótimo dia para Timakin e para todas as belas donzelas do seu chat. Estou disponível para romance. Valeu, Matheus. Obrigado pelo sub, hein, dog. Beijão. Você é louco, pai. Agora vai chover menina da EMA aí depois desse donate aí. Franklin mandou R$3. Olha o mid, Given. Marquinhos, passei no concurso. Tô feliz lá, pra caralho. Passei 3 anos estudando em Sudoeste, podia ver suas lives às vezes. Agora vou ficar livre e com dinheiro no bolso. Chegando. Pode esperar as noções. Boa, meu lindo. Obrigado. E seja muito mais do que bem-vindo, viu, pai? Enéas na voz. Tô aprontando aqui, Given. Um aliado foi eliminado. Eu sou o máximo. Pode deixar comigo, todos vocês. Cara, na Alissandra não morreu, velho. Ela flashou aquela hora, né, velho? E eu não consegui dar o all-in na Lux, que eu não peguei o super aquecido, velho. Faltou 10 bolinhas. Mas tô deixando o cara aqui fudido. Cara, como é gostoso farmar a jungle de Rumble, velho. Isso é louco. Bagulho gostoso é você, mano. Obrigado. Bagulho é suculento. E a Akkad lá, pai? Tá pegando firme? Ah, cara, essa semana eu não fui ainda. Nem semana passada, mas... né? Não, semana passada eu tô igual essa semana. Não, é sério, eu fui semana passada. Você semana foi um dia só da semana passada, quatro. Né? Quatro. Faltei segunda. É porque pra mim é muito difícil de segunda pra domingo. De domingo pra segunda, na real. O mid vai porque... cair, velho. Cara, eu tô rotando lá, mano. Cheguei, cheguei na fighter. Bora, bora. Chegando. Cuidado. Que merda, velho. O meu Q não saiu, viado. Joguei bem, by the way. Given, lutou? Cara, eu tenho muito esse Rumble, velho. Um aliado foi eliminado. Nossa, ainda bem que eu vim pra cima dar um... Cara, ai, mano, cara, que jogo estressante, viado. Não, não, tá suave, viado, tá da hora, velho. Não tá, não tá achando. Nossa, tá gostoso, velho. Tá difícil, tá ligado?
É porque eu morro, eu tomo IK e tipo... Caralho, é difícil jogar, mano. Os caras tão jogando bem. Tá jogando bem mesmo. Desafio sem ult. O Gragas vai vir, viado. Isso aqui vai dar uma caca. Cara, minha live na Twitch caiu, guys. Tá só o YouTube funcionando, mano. Calma, que talvez, não faça nada que talvez volta. Vê se tá tendo um... recuperando quadros no canto... Tentando reconectar, tá aparecendo. No diagonal 1. É lá, né, que tá aparecendo? Diagonal 1. Você acabou de inventar essa porra, Doc. Óbvio que não, velho. Diagonal 7, diagonal 9, diagonal 3. Cara, só o YouTube tá funcionando, velho. Tá vendo? Lele. Obrigado, Alex. Ó, Alexa liberando os 3 meses aqui. Alexiels. Guys, aproveita que a live do Give na Twitch não funciona. Vem aqui pra mim aí, dá o sub, ué. Manda aqui, já que lá não pega. Acabou de voltar, velho. Opa, não, pode cair, fica de boa. Tô indo mid aí. Vamos que vamos. Arpão, escudo, calma. Arpão e fogo. Arpão, escudo. Arpão, fogo. Tá. Peguei o combo do Yordle. Parece que lá no Give não voltou não, guys. Pode vir aqui. Ou, oh, alguém no YouTube... Alguém na Twitch consegue pedir pra dar F5 aí, guys? Caiu aqui, mano. Eu já voltei. F5, guys, F5. Ó, vou pôr a cara aqui agora no Rio, hein, mano. Horrível. Nossa, olha esse ult, viado. Nossa, vai pra base, lombriga. Que é baro, hein? O cara morreu, mano. Vou fingir que sou um trouxa, vou fingir que sou um trouxa. Quase. Valeu, BR Joy. Dá pra ir baron, viado. Como é que tá você no bot aí? Matei esse lixo. Tá, quer ir Baron? Queria, mas aí a Zeri morreu. Mano, acho que vocês faziam. Nós puxa uma wave boa. Valeu, BR Joy, coisa linda, pai. Caramba, nem tinha ward aqui aquela hora, velho. Ela sabia. Given, não fique chateado, mas falaram aqui que você caiu de novo. Mas você relaxa, relaxa, que vai dar certo. Vai voltar aí. Não, pior que voltou de vez agora. Ah, voltou, é só da F5, então. Guys. F5 aí, guys, então. Alguém do chat da Twitch pede F5 aí no chat? Ah, o Hugo tá pedindo aí, maneiro. Caralho, eu tava feliz já que o Given tinha fechado a live, mas era só misclick. Ô, Given, tá na hora de você promover um novo VIP, não? Quem te mandou falar isso? Liperubo. Só que ele falou mais cedo, nem foi agora. Bora, Baron, viado. Tem um TP, esse cara tá de Ignite. Eu só quero pegar um gauge aqui, pera aí, roubar o blue dele. Lembrei de uma música do nada, viado, do nada. Assim, ela é boa? Bara, bara, bara. Bere, bere, bere. Já ouviu? Cara, então. É, minha avó. Olha o Kong aqui, olha o Kong aqui. Pode ir, pode ir, pode ir, pode ir. Caralho, viado! Céu, eu tomei tudo, viado. Tudo. Ah, e o Ryze entrou meio estranho, velho. Boa. Foi estranho, foi estranho. Que raiva, viado. Eu tentei... Se eu tivesse conseguido pôr o Equalizer no meu pé, ia ser insano, mas eu tomei um CC. Equalizer, irmão? Tá achando que você é gringo, Mequinho? Uai, tá escrito aqui, equalizador. Nossa. Mano, eu acabei de suar o nariz, galera, que o meu olho... Saiu um ventinho do meu olho, cara. Bota fé, viado. Eu acho que aquela bolinha... Sabe aquela bolinha que sai o... Que sai a lágrima, tá ligado? Onde sai o choro. Eu acho que eu consegui forçar ela a fazer um ventinho. Caralho, viado. Aí saiu mó lagrimazona. Que doideira. Nossa, velho. Não tem como? Será, velho? Que doideira, velho.
Sei não. Fala brasileiro, brasileiro. Agora é Baron, não? Eu e o Ryze faz isso aqui bem hot, mesmo com o cara lá sabendo. Valeu. Aí a galera falou aí que tem um esquema. Nossa, essa morte que o cara teve, hein, só de trás da parede. Mano, que raiva, o meu time é muito idiota, Given. Ninguém tá percebendo aqui a janela, velho. Equipe 3 meses. Ah, já era pra vocês terem terminado. Pois é, velho. Pois é, olha a zero, onde ela tá indo. É um pão de queijo, assim. Pão cara, de queijo. Né? Obrigado, hein, Kito, Pitbull. Cadê a Ward, Yumi? Cadê a Ward, Yumi? Piada, é muito engraçado jogar screen com você, sabia? Porque quando os caras começam a fazer Baron, você fica muito, muito ansioso, viado. Muito, muito. Você fica toda hora, ó, cadê visão? Isso pode tá fazendo, cara, isso pode tá fazendo. Mas é, aí você quer que eu fico quieto. Pode cinco, pode cadê dez. Visão? Tem de 5, tem de 10. Não, lá. Guys. Não, mas ali, nesse momento que eu tô falando, viciado, é onde a sua comunicação Ronan tá no seu pico, tá ligado? Sim, tá ligado. É muito engraçado. Nossa, eu cancelei na hora o auto-ataque. Cara, eu achei que o Gragas tava aqui, mas ele não tava, velho. Valeu, Nick japonês. Obrigado pelo seu sub, pai. Se eu soubesse, eu teria roubado, velho. Cara, eu ter parado o auto-ataque foi massa, hein, aí. Foi foda. Obrigada. Tô ficando sem cara. Sua equipe destruiu uma torre. Pode deixar comigo. When you will have to rise. Sua equipe destruiu uma torre. T2 top? 6 meses. Não se atreva. Vai atirar. Sua equipe destruiu um inimigo. Sua equipe destruiu uma torre. Acabei de mostrar aqui como jogar de Rumble, guys. O Yordle tá orgulhoso, eu tenho certeza, velho. Mano, só de longe, viado. Só de longe. Só no... Milo estaria orgulhoso. Obrigado, hein, Kengi, pelo sub, pai. Não dá GG ainda, não dá GG ainda. Vou matar esse cara. Não, não dá GG, senão acabou. Ah, velho! Cara, ia ser Q, W, E, aí eu ia ficar super aquecido os Azonias. Aí o cara ia morrer, o Gragas. Quase. Salve que vem. Peguei um rabadão. Na caça ao time, pergunta pro chat GPT quais campeões podem ser bons pra lidar com ele e faz um react legal. Oi? Campeões que vê o time invisível, você diz. Perguntar pro chat GPT. Trinda. É, Trinda, Warwick, Singed. Acho que nós sabemos. Cara, deu vontade de ficar em pé na minha cadeira do nada. Não sei porquê, mas passou isso na minha cabeça. Nem vem. Valeu, Horais. Obrigado pelo sub. Caralho, eu sou muito doente, né? Ah, mas eu não tenho vergonha de ser eu, tá ligado? Tem gente que tem vergonha de ser esquisito. Eu não tô nem aí, velho. Tá ligado? Ó, vambora. Ó o dragão, como é que ele vai. Sai do barril. Dá. Essa play dá. Eu tô vendo essa play. Dá. Stu voltou 3, 2, 1. Dá o quê, irmão? Segurou o W demais, irmão. Uma Irelia King não faria assim, aí. Ele estaria se curando nos minions. Você não resetou o quê no Gragas? Não, mas ali eu dei Q no Kong, eu acho. Mas. Ok. Melhorarei, my bad. Oh, sorry.
Tá trabalhando no mercado também, ô Kenzie? Mó pacotão. Safado. Será que é GG mesmo, velho? Obrigado, hein, Orais. E o pega a bandeira? Olha esse equalizer. Relaxa, amigão. Cara, o pega a bandeira não é a gente que arquiteta, mano. É outro maninho. Mas dá pra nós tentar qualquer dia. Nossa, cara, tá não vai tendo, ser GG, velho. Mas não vai ser GG. Tendo, hein? Não, vai sim, vai sim. Ah, tomei o tapete dele. Se matasse o COG, era. Agora eu não sei se dá é. Dá GG, mano. Por favor, dá GG, guys. Eu tô tryhard, eu tô só perdendo. Nice! Se você gostou desse vídeo, já deixa o seu like, se inscreva no canal e digita no comentário: o Given é bizarro.